Alô, torcedor santista. A Santos TV tá cheia de novidade. A quinta maior TV de clubes do mundo tá totalmente reformulada. Logo novo. Nova vinheta e novos quadros. Mas tem uma coisa que não mudou. É mesmo? O quê? Os gols. É verdade. E gols não faltarão. youtube.com/santosfc. Se inscreva lá, hein? Santos TV, mais gols pra você.